Toma. Som. Mandei pra ele. Conseguiu ver ao vivo aí, ó. Mandei pra ele, mas ele não entrou esse negócio. Thank you.
fazer dupla com quem, ô fela da puta? Se você não vai jogar? Essa bosta não funciona. Vamos dar o treinamento de novo aqui. Thank you.
garçom, eu vou fazer essa lição com você. Se quiser vencer isso aqui, é só fazer o que eu digo. A aterrissagem pode ser um pouco chata mesmo. Se mexe um pouco pra ter certeza que não quebrou nada. Marcando o local. Caixas de suprimentos fazem um barulho quando você chega perto. Abre essa caixa de suprimentos. Se arme. Vem comigo. Agora que você tem uma arma nova, vamos aprender a usar. De presença inimiga. Abra o seu mapa tático para ver melhor. Tem um inimigo por perto. Vamos nessa. Doeu um pouco. Te atingiram? Em Warzone, todos os operadores são equipados com um colete blindado. Agora põe a blindagem para dentro do seu colete.
bem-vindas ao Warzone. Eu vou fazer essa missão com você. Se quiser vencer isso aqui, é só fazer o que eu digo. A aterrissagem pode ser um pouco chata mesmo. Se mexe um pouco pra ter certeza que não quebrou nada. Repare que as caixas de suprimentos fazem um barulho quando você chega perto. Abre essa caixa de suprimentos. Se arme. Vem comigo. Agora que você tem uma arma nova, vamos aprender a usar. Tiro. O som de tiros é um aviso de presença inimiga. Abra o seu mapa tático para ver melhor. Tem um inimigo por perto. Segue para aquele. Deixa para lá. Vamos nessa. Tá, essa doeu um pouco. Te atingiram? Em Warzone, todos os operadores são equipados com um colete blindado. Tô indo para aquele posto de franco-atirador. Você segue em frente. Vai para a próxima área. Você pode marcar qualquer coisa para sua equipe. Escolha um lugar e marque a localização. Marcando local. Marcando FA. Negativo. Cancela isso. Marcando local. O alvo parece hostil. Blindagem marcada. Inimigos chegando. Precisamos derrubar eles. Não abate.
pode entrar na brincadeira de verdade. Ao Warzone. Eu vou fazer essa missão com você. Se quiser vencer isso aqui, é só fazer o que eu digo. A aterrissagem pode ser um pouco chata mesmo. Se mexe um pouco pra ter certeza que não quebrou nada. Hora de se equipar. Repare que as caixas de suprimentos fazem um barulho quando você chega perto. Vem comigo. Agora que você tem uma arma nova, vamos aprender. Belo tiro. O som de explosão é um aviso de presença inimiga. Abra o seu mapa tático para ver melhor. Tem um inimigo por perto. Marcando o local. Vamos nessa. Levando tiro. Chega perto para me levantar. Tá, essa doeu um pouco. Te atingiram? Em Warzone. Todos os operadores são equipados com um colete blindado. Aqui a gente se separa. Tô indo para aquele posto de franco-atirador. Você segue em frente. Você pode marcar qualquer coisa para sua equipe. Escolha um lugar e marque a Alvo localização... Alvo parece hostil. Blindagem marcada. Marcando FA para aquisição. Segue para aquele local. Inimigo chegando. Precisamos derrubar eles. Pronto para a luta. Você fez um ótimo trabalho. Agora você já pode entrar na brincadeira de verdade.